Olá, meu nome é Priscila Guolo e hoje vamos falar sobre como identificar o bruxismo. O bruxismo é caracterizado por ser um hábito parafuncional de apertar e ranger os dentes, que pode acometer qualquer faixa etária. Normalmente, ele se manifesta em períodos de tensão e estresse. Os principais sinais e sintomas são desgastes nos dentes, lascas, o paciente começa a ter dor ao abrir e fechar a boca, estalo, dores de cabeça ao amanhecer e quem dorme próximo a esse paciente pode escutar o ranger dos dentes. Se você percebe ter algum desses sintomas, é interessante procurar o seu cirurgião dentista e tirar as suas dúvidas.